Muito obrigado, Sr. Presidente. Sra. Deputada Carla Castro, quero começar por agradecer os pedidos de esclarecimento que coloca em relação ao atraso da transposição da diretiva. A Sra. Deputada não pode ignorar que em outubro de 2021 o Orçamento de Estado foi reprovado, em consequência a Assembleia da República foi dissolvida, em consequência houve eleições legislativas, depois houve vários meses para tomar posse o novo governo, houve um novo Orçamento de Estado e olha, e agora aqui estamos. Senhora Deputada, eu gostava muito de ter apresentado esta proposta de lei mais cedo, mas tenho pena porque a oposição chumbou um Orçamento de Estado e criou uma disrupção no país. Está aqui um exemplo prático da consequência. Senhora Deputada, em segundo lugar, registo a sua preocupação relativamente à contribuição do serviço rodoviário. Tenho a certeza que a senhora deputada me acompanha na apreciação que faço de que não há nenhuma dúvida que qualquer gasolineira repercutiu em qualquer consumidor final a contribuição do serviço rodoviário e por isso não é devida nenhuma gasolineira exigir ao Estado a devolução de um valor que repercutiu integralmente em cada um dos consumidores. Penso que a senhora deputada concordará comigo neste ponto e que, nessa medida, concordará que o Governo, sobre essa matéria, já disse o que tinha a dizer e que esta alteração que se faz relativamente à consignação ao serviço rodoviário de uma parte do ISP é exatamente uma consignação, ela não tem um efeito de aumento do preço final de venda ao público por parte dos consumidores, é apenas um exercício neutral. Por fim, senhora deputada, tenho todo o gosto, pois em especialidade, a poder acompanhar as propostas que a Iniciativa Liberal irá apresentar e estou convencido que depois de terem visto o resultado de um choque fiscal no Reino Unido, que possam fazer uma reflexão sobre aquilo que deve ser a política fiscal. Muito obrigado.